Fala galera, Thiago Messias aqui mais uma vez trazendo para vocês o livro The One Thing, agora o capítulo 9, Chapter 9. É isso, Chapter 9, The One Thing. Aqui, olha só, Big is Bad. É o nome do capítulo. Aqui ele está contando algumas mentiras, né? Esse aqui é o capítulo que encerra a primeira parte. Ele está contando quais são essas mentiras que ele acredita ser, né? Que são mentiras quando se trata de produtividade, quando se trata de foco, de multitarefa, né? Tem algumas coisas que ele falou aqui ao longo desses capítulos. Então aqui encerra a primeira parte, tá? E a última mentira é big is bad. Está falando que o maior, quanto maior seria, muita gente fala, né, que quanto mais é melhor, mas aqui no caso, o maior ou grande é ruim, tá? Ele dá alguns exemplos aqui para vocês. Então, chapter 9, já mandei o glossário para vocês aí, acompanha comigo, imprime, eu pego ele aí e põe na frente no computador. Acompanha porque eu extraí algumas expressões e eu vou comentar um pouco delas. Lembrando que tem uma definição pequena e um exemplo de cada uma dessas expressões aí, tá? O PDF tá aí com você. Se você não tiver, se você não faz parte do clube de leitura em inglês, você me chama aí e participe, tá bom? Então, bora lá, acompanhe aí, pega o livro e bora. O caderno, o café, a água. Dá o like, se inscreve no canal. E é isso, bora lá. Big is bad. A pronúncia é big, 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 big. Big is bad. E aí tem um dizer aqui, nesse cantinho, tá falando assim: We are kept from our goal, not by obstacles, but by a clear path to a lesser goal. É isso aí, repete aí. The Big Bad Wolf. Big Bad John. Ele deu dois exemplos aqui da palavra que tem o big, né? Falando do grande lobo mau ou do grande Bad John. É um artista, tá? Eu coloquei no glossário aí essas duas referências. Tá lá embaixo no glossário, lá como conteúdo extra. Extra content. Tá lá falando um pouquinho do Big Bad Wolf e do Big Bad John. Beleza? From folk tales to folk songs. O Bad Wolf, Big Bad Wolf, fala de folk tales, quer dizer que são histórias que é passado de geração em geração, né? Folclóricas. E folk songs, o Big Bad John, aqui, ele é até um personagem de uma música folclórica lá, que depois vocês pesquisam aí, vocês vão saber o que eu tô falando. Então, from folk tales to folk songs, folk de folkloric, né, de folklore também. The suggestion that big and bad go together has been a common theme across history. So much so that many think they're synonymous. Synonymous. They're not. Eles não são. Big can be bad and bad can be big, but they're not one and the same. They aren't inherently related. Inherently, né? Inherently. Tem aqui no glossário uma pequena definição. Quer dizer, naturalmente ou por natureza, né? Tem um exemplo lá. Some risks are inherently dangerous. Alguns riscos são, por natureza, perigosos. Então, é isso. A big opportunity is better than a small one, but a small problem is better than a big one. Sometimes you want the biggest present under the tree, and sometimes you want the smallest. Exemplo aqui, né? Às vezes você quer o presente maior debaixo da árvore lá de Natal, ou às vezes você quer o menor, não é isso? Often, a big laugh or a big cry is just what you need, and every so often, a small chuckle and a few tears will do the trick. Aqui, small chuckle é uma leve risadinha. Exemplo, he gave a small chuckle after the joke. Ele deu uma risadinha depois da piada. Então é isso. Então, often, so often, a small chuckle and a few tears will do the trick. Will do the trick. Vai ser o suficiente para resolver o problema. Big and bad are no more tied together than small and good. Big is bad is a lie. Então, big is bad is a lie.
It's quite possibly the worst lie of all. For if you fear big success, you either avoid it or sabotage your efforts to avoid it. Who's afraid of the big, bad, big? Place big and results in the same room, and a lot of people balk or walk. Balk aqui é quando a pessoa está andando ali de uma forma hesitante, tá? Mention big with achievement, and their first thoughts are hard, complicated, and time consuming. Difficult to get there and complex once you do pretty much sums up their views. Essa expressão aqui é legal. Sum up é concluir, sumarizar, né? Resumir. To sum up. Overwhelming. Essa palavra aqui também é uma que se repete bastante, né? Que repetiu bastante nos capítulos anteriores. Overwhelming, algo que é overwhelming, algo que é grande demais, assim, muito impressionante, né? Ou às vezes difícil para lidar, ou algo até que é impressionante no sentido positivo, tá? Aqui um exemplo que tem no glossário é: The amount of homework felt overwhelming. Quer dizer, a quantidade de tarefa foi demais, tá? Felt overwhelming, foi bastante. Overwhelming and intimidating is what they feel. For some reason, there is the fear that big success brings crushing pressure and stress, that the pursuit of it, a busca disso, the pursuit of it, robs them of not only time with family and friends, but eventually their health. Então, que a busca disso, né, ele rouba não só o tempo com a família e amigos, mas eventualmente a sua saúde. Uncertain of the right to achieve big, or fearful of what might happen. Esse might é que pode ou não, dá um sentido de probabilidade. Então, or fearful of what might happen if they try and fall short. Their head spins just thinking about it, and they immediately doubt. Aqui a pronúncia é doubt. Doubt, esse B é totalmente mudo. They immediately doubt they have a head for heights. Aqui a expressão fall short também está aí no glossário, que significa to not meet expectations. Não encontrar as expectativas, né? Continuando. All of this reinforce a disease with the very idea of big. To invent a word, call it megaphobia. The irrational fear of big. O medo irracional do grande. When we connect big with bad, we trigger shrinking thinking. Aqui tem essa expressão também no glossário. Trigger shrinking thinking. É causar alguém, algo que causa alguém para pensar pequeno, né? Ou limitado. Lowering our trajectory feels safe. Staying where we are feels prudent. But the opposite is true. When big is believed to be bad, small thinking rules the day, and big never sees the light of it. Tá. Flat wrong, aqui nessa parte. Flat wrong. Flat é algo plano, né? Plano. Aqui é uma expressão flat wrong, significa completamente errado. Ele usou a palavra flat, que é algo plano, mas com o wrong, quando você usa assim, está falando que você está completamente errado. Só que ele faz um jogo com essa palavra com o que vem depois aqui, ó. How many ships didn't sail because of the belief that the earth was flat? Então, quantos navios não, né, velejaram, saíram, né? Porque por causa da crença que a Terra era plana. E aí chegava num ponto lá, eles iam cair, né? Pensa que massa. Então, e eles usaram então o flat aqui, né, para falar de plano. Então, flat wrong, a pessoa está completamente errada. How much progress was impeded because man wasn't supposed to breathe underwater, fly through air, or venture into outer space? Quanto progresso foi impedido porque o homem não era suposto para respirar debaixo d'água, né? Antes de inventar toda essa tecnologia. Breathe underwater, né? Respirar debaixo d'água. Fly through the air, voar no ar, né? Voar aí pelos ares afora.
or venture into outer space, ou se aventurar no espaço. Historically, we've done a remarkably poor job of estimating our limits. The good news is that science isn't about guessing, but rather, mas ao invés, rather,